Pô, a gente vai mudar de assunto aqui rapidinho, Samuel. Fala falar do futebol ucraniano que está voltando às suas competições. Apesar da guerra, uma matéria especial aqui do JR23 para nossa audiência. E a gente coloca na tela com muito prazer para que a gente saiba o que o futebol está movimentando nesse país tão assolado pela guerra nos últimos 6 meses. A guerra parou o futebol na Ucrânia, que viu até a seleção perder uma chance de classificação para a Copa do Mundo. Mas nesta terça-feira, a temporada do futebol no país vai recomeçar, apesar da invasão. Com isso, os jogadores deste clube de Mariupol esperam poder honrar a cidade, uma das mais devastadas pelo conflito e sob ocupação russa. Não хочется очень начать чемпионат. Все этого ждут. Сколько уже получается, 5º mês. Realmente quero começar o campeonato e todo mundo está esperando por isso. Tem meses que não jogamos e ficamos no porão por mais de 1 mês. Todo mundo sente falta do futebol e quer jogar de novo. Estamos ansiosos para isso. O FSC Mariupol treina agora em um pequeno estádio em Demidiv, nos arredores de Kiev, mas a centenas de quilômetros da verdadeira casa do clube, de onde os jogadores conseguiram escapar antes dos russos tomarem o controle por completo. 2 dias antes da invasão, a equipe disputava um amistoso, quando poucos esperavam um ataque. A partir de 24 de fevereiro, as bombas começaram a cair sobre a cidade e então vieram os cortes de água e energia, o que forçou os jogadores a fugir. Hoje é um time mais ideológico, construído na filosofia de que somos de Mariupol e estamos vivos. Não é só para dizer que somos de Mariupol, que é uma cidade ucraniana, e a frase Glória à Ucrânia. Queremos provar isso por nossas ações. O time vai disputar a 2ª divisão da Ucrânia e o primeiro jogo da temporada vai ser contra o Karpaty Lviv. O principal clube da cidade, o FC Mariupol, que joga a 1ª divisão, recebeu autorização para não participar do campeonato nesta temporada e voltar só no ano que vem. A decisão de recomeçar a temporada do futebol na Ucrânia, apesar da continuidade da guerra, partiu do próprio presidente Volodymyr Zelensky, com o objetivo de recuperar a moral da população. Os jogos vão ser realizados sem público por questões de segurança. Muitos times vão receber as partidas como mandantes em estádios de outras cidades no centro e no oeste do país. Interessante, hein, Samuel? Sintra, a gente vai torcer, claro, para que o futebol volte às normalidades, os demais esportes e a paz seja reiterada, seja renovada no território ucraniano com a Rússia, não é mesmo? Pois é, não há uma ferramenta melhor do que através do esporte para unir os povos, né? E a gente torce mesmo por mais bolas e menos bombas. Com certeza. Amanhã, 7 da noite, Samuel Sintra, tem aqui no nosso jornal, no lugar do jornal do JR23, a transmissão do César Franca Basquete enfrentando o seu tricolor direto do ginásio Morumbi. Nosso querido Marcos Rogério e o técnico Carlão farão aí a transmissão dessa grande partida. Pois é, e em virtude da transmissão do basquetebol, amanhã, excepcionalmente, não teremos aí o JR23, mas a gente volta a se encontrar ao vivo na próxima quinta-feira, inclusive com a repercussão do jogo de amanhã, César Franca e São Paulo.